uma consagrada vindo aqui, Nirvana. Uma oferta para você, um show de qualidade aqui na Big Brás, a maior e a melhor alternativa da região do Brás. Vem fazer a festa, pessoal, é a grande promoção de Natal. Feminino, infanto juvenil, o atacado para ele. Vem, cai! Feminino, infanto juvenil. Nossa, na rádio, não é atacado. Entre pra cá e passa o fogo direto. Vai entrar, meu Deus. Vai sacando o barato. Vai, deixa eu ligar. Se quiser aqui, ó, 3.100. Vai que é sua, a promoção é sua. Valendo para todas as bancas aqui, lojas, hein? As lojas aqui na galeria, acesse todo mundo. Valendo. É só entrar aí olhando. Olha aqui para você ver que lindo que tá isso. Tá muito lindo, lindo, lindo. É o fim de ano aqui da promoção. Já estourou aqui. Hein? É o fim de ano, já teria. Entra por aqui, já sai de frente com muita promoção. Vira direito, restaurante é aqui, né? Aqui, o outro lado tá na calçada.